Fechar a igreja. Tá cuidando atrás, pô. Beleza. Assim que eu morrer, você presta atenção que tá invadindo. Nossa, menta na minha mira aqui, ó. Já tá dentro da igreja, viu? Tá esperando alguém vir lá de cima me pegar. Se você for do lado dele, vai... Descer todo mundo da igreja, eles vão começar a nascer aqui dentro, pô. Aí quem estiver aqui. Thank you.
outro lado, esquece do outro lado. Pô, ele tá aí na minha frente aí. Ah, tá subindo aí. Embaixo, marca embaixo. Casa vermelha ali do lado. Onde é que tá? Tem um aí, tiro. Lá. Thank you.
baixo, pessoal, ali, ó. Nossa, minha cela está dando fogo pra eles ali, ó. Na casa do lado lá. Não dá bola não, ele quer ganhar,
da igreja, lá do que. Mais dentro da igreja, é?